Oi, meu amor. Não, eu tava dando uma cochiladinha aqui. Sabe com quem que eu tava até agora? Com a Bel. É. Tá dando tudo certo como a gente imaginava, meu amor. Ela tá de novo comendo na minha mão. A Bel agora tá culpada até a medula. Pode ficar tranquila que eu vou remarcar a data do casamento. Você tá onde, Leona? Tá fazendo o quê? Vem pra cá, vai ficar comigo? Ah, malvadinha, vai dormir cedo, é? Vem pra cá, minha loura, vem. Tá bom, vai dormir cedo, vai. Pisa quem te adora. Também te amo, minha gostosa. Beijo, tchau. Quem é que tá aí? Sou eu, meu filho. Quer dizer então que você também é Daniel Miranda? É, que eu saiba, o único desgraçado com esse nome sou eu. Não, senhor, eu também sou Daniel Miranda. Fui em cana por sua causa, me confundiram com você. Tá vendo aí? Comigo é sempre assim. Onde eu chego, eu espalho desgraça. Ah, da última vez, a polícia baixou atrás do Duda. Você tá mesmo muito enrolado, hein? Ah, eu sou todo enrolado. Eu sou o azar em forma de gente. Ah, vai. Agora que vocês já sabem quem eu sou, podem me entregar pra polícia, vai. Pode me tirar de circulação, vai ser melhor pra todo mundo. Pode Não, chamar a não tem polícia, ninguém falando de chama. polícia aqui não, rapaz. Agora, você nem cometeu nada tão grave assim? Você tá devendo dinheiro, é isso? Você acha isso pouco? Eu não tenho como pagar o que eu devo. Eu nem sei fazer dinheiro. Comigo é sempre assim, tudo sempre dá O que errado. você faz? Você trabalha o quê? É, Hã? sua família também não te dá uma força? Minha família não me quer. Eu não tenho nada nessa vida. Eu não tenho amor, eu não tenho amigo, eu não tenho talento, eu não tenho sorte, eu não tenho nada. Poguinho, tô te achando muito deprê. E como eu não tô nos meus melhores dias também, que tal a gente tomar uma cerveja bem gelada, hein? Vamos abrir uma. Só você pagar. Vamos lá. Ó, levanta essa bola, rapaz. Ó, força. Vamos lá. Você entrou aqui. Quem deixou você entrar? Eu queria te ver. Eu sinto saudade. Você quer ser presa por invasão de domicílio, é isso? Cai fora daqui. Estevão, essa conversa, meu filho, que eu acabei de ouvir sua ao telefone... Você não tem vergonha na cara, não? Quer dizer, claro que não. Como é que uma pessoa como você vai ter vergonha de alguma coisa? Então é verdade que esse noivado é uma armadilha para envolver a moça? Que essa história dessa sua doença... Isso é mentira também, não é? Quem é que te falou sobre isso? Você tá... chantageando com essa sua mentira de que tá doente, obrigando a moça a se casar com você e ainda assim tá mantendo um caso com a Leona, filha da Milu. Cala a boca! Cala a boca! Cala a boca, para de dizer besteira e volta pro hospício que é o seu lugar. Vai embora daqui! Meu Deus do céu, a culpa é minha por você estar desse jeito, meu filho. A culpa é minha porque o seu pai, ele não teria sabedoria pra te educar. O seu pai não sabe o que é ética. Olha aqui, você não abre a boca pra falar do meu pai, tá ouvindo? Porque ele foi a única pessoa que ficou do meu lado. Não abre a boca pra falar dele. Você não é mau. Porque eu não acredito que um menino que me trazia desenhos tão maravilhosos, meu filho, não perca tempo odiando as pessoas. Não perca tempo odiando o homem. Vai embora daqui, eu tô esperando. Você vai por bem ou vai por mal? Não me trata assim. Olha só como é que eu tô. Eu coloquei esse vestido só pra te visitar. Olha que coisa bonita que é esse vestido, meu filho. Olha, dá uma olhadinha. Você perdeu o seu tempo. Sabe por quê? Porque eu sempre vou ter vergonha de você. Eu sou sua mãe. Parece que é esse o nome que dão pra mulher que pare uma criança, né? Cai fora daqui. Vai embora daqui, vai embora daqui. É, eu não vou deixar que você faça isso com a sua vida, meu filho. Você é um menino jovem, é bonito, é talentoso. Eu não vou deixar que você estrague a sua vida. Eu quero que você esqueça isso tudo. Você que você sabe da vida? Filho, por favor. Que você sabe da vida, sua louca? Eu te amo. Tá me ameaçando? Não, eu quero o seu bem. Escuta aqui. Você não vai fazer nada. Tá ouvindo bem? Nada. Meu filho, deixa eu voltar aqui amanhã pra gente conversar. Não. Vai embora. Sai. Deixa eu ver. Vai embora. Vai embora daqui. Não viu? Sai!